Passa a tua proporção em FOV, que tu é muito bom, velho. Placa de vídeo. Mouse, teclado. Como você olha para o monitor, o ângulo. CPF, RG. De preferência, o seu DNA também, velho. É o famoso Luanjo. Vou ter que descer, Luanjo. Opa, você me resta, velho? Tô com 34 de HP. Valeu. Ash, garagem. Garagem. Do tambor. Sua esquerda, aí. Aí eu trolei. Relaxa. Se matar esse pixel, você. Ah, não. Bolt é kick. Oficialmente o deus do joguinho. Tá dentro do bomba. A gente pode passar call. Eu passo. Nossa. Nossa, cenoura. Ô, não, me ensina a jogar assim, velho. Tá embaixo, vai te pegar de fora. Boa. Boa. Tem entrado já, e o outro tá VIP. Sai daí. Ele tá o último, é o da Lula. Fica aí. Aí tá bom. GG. Boa. Vai.